aí, galera, todo mundo sabe que eu não estou na gameplay, mas vamos, tá? O Snapchat, como aquele meme do minguado. Bora. Tá, vamos ver. Oi? Caraca! Buh! A galera dos bebês. Bebê dos minguados. Tá, bebendo. Não gosta de homem. A gente vai pra ser homem. Tá, como? Eu mudou. Vou ser menina. Menina é bonita. Gente, o cabelão. Não, a gente tá sem amigo. Ai. Se você não se inscreveu, desinscreve. Tá, não deu som, mas a voz é fina. Tá? Tipo assim, ó. Eu. Não tá funcionando nos olhos, mas deixa. Tá, bora fazer isso com... É de ser burro. É de ser o valentão. Procurando o rosto. Vai. Vai, toma, vai, toma. Vai, toma. Só a Angélica. Eu e o meu braço. Esse. Não, esse. As Kaique se junta e ficou uma boca. Vê se escreve pra se separar. Oi, quem é você? Ah, oi, tô zoando. Vamos fingir uma menina aqui sempre. Vai ser eu, ó. Tá, eu me amo, então. Ok. Estou querendo o quê? Tá, não vai funcionar os áudios, gente. O quê? Ah, que tá fazendo as bobinhas? Fala. Fala que também eu gosto de você. Não vai ficar me colando fotos minhas. Que eu não sou assim, não. Dessa da foto e dessa. Dessa. Você não deixou masculino. Então, galera, esse foi o vídeo. A gente tá aqui, né? Gravou. Foi muito bom. Até o próximo vídeo. Se você não dá o like.
vai explodir. Mas se você não se inscrever, sabe o que, que eu vou fazer? Eu vou contar para sua mãe que você gosta de funk. Ai, ai, como o dia é bom, não vai explodir nada, né? Ui, é nóis.